Frio. Os carros que foram usados nos filmes. Nos Estados Unidos, faça aniversário como os americanos. Parabéns pra você, nessa data, to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. O Alexandre nada! Viva! Viva! Filma o hotel. Vou filmar. Com a caminhão da Brinco, cheio da grana. Nosso hotel era logo ali em frente, cá. E agora... Tcharam. Passando a plaquinha do banquinho, né?
ali atrás, ó. Kellen, tá cansada? Isso é cara do quê? Cara de tristeza de ir embora ou cara de tristeza de não ter mais dinheiro pra comprar nada? Hã? Os dois. Os dois. É. Todo mundo é bozo e vou uma fala. Já saiu no Estadão. O meu marido também há um ano atrás, também já aconteceu com o Aval. Eu procurei lá nos lugares e achei aquele bordo e achei a bananeira. A bananeira também, já está saindo do... É. A mandioca está um tanto assim. Eu quando plantei... Uma mandioca? Tem mandioca lá? Dela, tinha areia da praia. É. Depois peguei esterco e terra, misturei tudo. Verbal está te afirmando e você está fazendo as mãos. Aí não tinha água, se tivesse água, eu plantava tudo direitinho, mas não tinha água, não tinha que ver. É. Parabéns. Obrigada. Faz um tchauzinho por aqui agora. Oi? Faz um tchauzinho por aqui agora. Yeah.
Lembra do filme Mentiroso? É. Vamos fazer pra... Vai, Kelly! Não, esse não, Kelly! Isso que eu peço. Vai, Kelly! Esse também não, Kelly. Pede pra você tanta coisa pra pedir. Ai, querida. Ô, Kelly! Não, Kelly, esse que não. Já pedi. Posso cortar aqui, tá bom? Pode. Calma, não vai acabar nada, cara. Ai, perdi o pedido. Como tá tentando se manter? Tá. Caiu no termômetro. Tudo de bom. Cresceu um pouquinho. Saúde. Tá lindo. Tá lindo. É coisa, meu. Cá. Oi, tô jogando. Tá com medo. Olha pra cá, tá com pausa. Não dá, eu tô jogando. Não dá? Que troço aqui na frente? Foi meu bolo, Drew. Será que é? Cadê o bolo? Tá aqui, ó. Não dá pra ver. Você não me deu nem a bolachinha? Não veio? Ah, não. Então eu te dou uma bolachinha. Ah, eu quero uma bolachinha. Tem aqui no do Drew. Quer trocar? O Drew vai querer me dar uma bolachinha. Drew. Kelly, o que você espera da sua vida daqui pra frente? Ah, que ela seja muito boa, muito maravilhosa. Eu realize todos os meus desejos, todos os meus sonhos. E quais são os seus projetos para o futuro? Aí fica difícil falar. E na sua carreira artística, você vai continuar ou vai mudar pra outro ramo? Vou continuar, quero aparecer na televisão, como assim, agora, né? É. Fazer muitos teatros, é. Muitas coisas. Ainda bem. Minha vida. Você pegou? Tem vergonha de câmera por quê, cara? Drew. Tem medo que ela te morda? Não. E por que você tem medo dela? Já sou feia, fico mais feia ainda, né? Você é linda. Só você. Pelo menos tem alguém que acha, né? Todos, leva lá pra mim. Não faz isso. Por que você tem medo da câmera? Leva lá, Drew. Nossa, essa é uma tua gravação mal feita. Dá a câmera pra um cara que tem mal de Parkinson filmando. Niki! Mas você tá chamando de olhar? Tá filmando? Mas eu tô filmando. Ei! Graças a Deus. É tudo certo, né? É. Pronto, mãe! Agora eu vou ter que ficar escutando. Yeah. Yeah. É. Dá um tchauzinho pra mim. É? Dá um tchau pra mim. Tchau. Ah, eu tava angustiado, né?
Deus queira que vá tudo certo. Abu, se Deus quiser. Não? É. Agora já vai chorar à vontade. É, agora eu quero ver como é que você vai fazer pra arrumar Oi, esse prato lá dentro. Mãe! Gente! Vou, mas tchau, tchau. Quer dizer, eu vou trocar. Mãe! Dá um tchauzinho! Por quê? Dá um tchauzinho, vó. Menor a salada. Oh. A menor a salada. Tchau, tchau. Cara, pro quarto você tem. Pra ter. Que lei! Não tem dispensa? Tem. Tem. Agora... É um quartinho de empregado. Agora não precisa mais pendurar o Alexandre. Mas tava pensando. Não, falei pra ele. Se quisesse ir lá comigo, eu queria ele. Se então, que carro, você tá tirando a gente e vai ficar com uma cara desse tamanho? Hã? Eu, tá tirando pertinho assim. É. Né? Nada, mas tá bom, Niki, leva aquele. Olha, mais pequenininho. Não, mas aí ele tem que voltar. Não, mas aí eu vou ter que voltar aqui. Aí eu já vou lá pra 23. Isso. Ah, tá. Entendi. Vamos de quatro, vamos. Ah, tá. Então vamos, cadê minha boa? Tchau, lindinha. Olha. Bom, agora estou filmando a barriga da Kátia, né? Que vai sair daí. Nenezão. Ó, ó. Olha, olha pra cá. Tá achando que é filme de presidiário? Vamos ver a tatuagem, Kátia. Mostra a tatuagem. Tatuagem. Feia. Ah. Vem cá, meu tio. Ela ficou bonita. Niki, vem ver seu sobrinho. Né? Não, peraí. Ah, levanta. Pronto. Meu sobrinho, ó. Oh, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Cortei já, Kátia. Corta. Já brincou, né? Quer ler? Pronto, mãe! Tá contente? Então eu vou poder ter minha cômoda. Graças a Deus que foi esse. Niki! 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 É nada! Não tem pra cá pra dentro. Graças a Deus não tem pra olhar pra cara daquele símbolo de binóculo. Ai, ai. Pish! O que você fez, Ana? Que eu não vi? Pish! Tem? Era deu, Niki! Niki! Ó. Pish pra você também. Aniversariante batendo papo aqui no Clube Internacional, o Yacht Club Internacional. Uma vista geral aqui do Yacht Club Internacional. Os recomendo. Peruquinha bebendo. E o Valmir demonstrando seus dotes culinários. Valmir com os peitos na mão. Clube do Bolinha. Ricardão e Elinho. Mas é um cara legal. Você trouxe peixe, rapaz? É peixe? Quanto isso aqui for? Pô, você é um cu, cara. Peixe. Você não tem vasilha, porra nenhuma, não, hein? Aí o trio assombro. Ô, Luciano, tem conta no bar aí? Pessoal, quem é o churrasqueiro aqui? Hélio, tira a mão daí. Dá um sorriso. Tá vendo tudo vermelho? Não tô vendo nada vermelho, tô vendo preto e branco.
Olha o Rubinho Bedichinho, olha o Rubinho, dá um sorriso aqui, Rubinho. Olha lá, com a Chanquene. Deixa eu ver. Vamos ver, vai batendo alguma coisa ali. Salada, leva e trazer pra ele. Vai, Zé, dá um sorriso com o gato pro povo aí. Mas esse moleque, ele agarra tudo que ele achou, fica... Olha isso, e aí? A barca foi? Rodeado de homens. O cachorrinho olhando, a pedido do Ilcinho, a moçada comendo. Ninguém comendo ninguém, mas todo mundo comendo tudo. Alguma coisa. Pode especificar aqui, quem está comendo ninguém. Que não seja humano. O Wilson está super satisfeito, Roberto, porque é o seguinte, o que ele mais queria na vida é estar rodeado de homem. Olha só com a cara de feliz dele, olha lá. Só sorrindo. Feliz porque estão comendo. É. Você vai ver quando você vai ver quando eu mostrar esse vai ver quando eu mostrar esse filme aqui lá pro pessoal lá na hora do almoço lá na salinha do treinamento. Olha, Elinho, olha, Elinho, dá um tchau, dá um tchau aí, fala oi, Mitsubishi. Esse vai longe. O barco já gostou, pai, como é gostoso andar de barco. Esse vai longe, esse pode. O moleque adora o house, cara. Aquele house preto. Nossa, ah, ele gosta daquilo. Eu gosto. Poker no Internacional. Naquele house pega aquela água gelada e bebe. No aguardo do Wilson pra velejar. Toma água, joga no lixo, tem um lixo aqui. Vai no lixo. Os jogadores jogando poker. O sapo olhando. E o Boa Vida dormindo. Tira a peruca aí, Rubinho. Olha aqui, Rubinho, tô te filmando. Eu vou mostrar essa peruca, coisa feia. Aqui, ó, peruca aqui, ó. E